Hoje o tema é transformação digital na educação. Eu converso com o Marcelo Batistella Bueno, que é CEO da Ânima Educação. E a gente está aqui no Liderança Digital, que traz entrevistas com executivos de grandes empresas de diversos setores para falar de tecnologia nos negócios. Marcelo, obrigado por aceitar o nosso convite, estar aqui com a gente. E a primeira pergunta que eu tenho a fazer é sobre investimento em tecnologia. Vocês disseram que esse ano vai investir 60% a mais em tecnologia em relação a 2020. Dá para a gente saber esse valor do investimento e para onde ele vai ser direcionado? Obrigado, Dani. É um prazer estar aqui com vocês aqui num canal tão importante e falar de um assunto que é tão importante e tão atual, né? De fato, a gente tem visto aí, esses dias eu estava lendo um estudo aí, acho que da McKinsey, que mostrava que as empresas resilientes, né, têm algumas práticas, dentre elas, em situações de crise, em momentos como esse, investir em tecnologia, investir em transformação digital, investir em tecnologias que vão fazer a mudança aí do seu negócio e garantir o seu futuro, né? E de fato nós conseguimos aí não só durante a pandemia, quase todas as empresas faziam os seus rebudgets, nós fizemos o nosso, mas preservamos o investimento em transformação digital, mesmo diante de tanta adversidade. E agora, de 20 para 21, nós estamos aumentando em 69% esse investimento. E em quais áreas exatamente vocês vão investir? Qual é o foco aí desse investimento em tecnologia? Eu acho importante a gente falar aqui e fazer um breve panorama sobre a questão da transformação digital na educação especificamente dita, né? E o que a gente tem visto, né? Há 4 anos atrás, mais ou menos, nós percebemos que os nossos estudantes não estavam mais comparando a prestação de serviço educacional de uma escola com outra. Ah, o boleto do Mackenzie é pior ou melhor do que o boleto da São Judas. Eles estavam comparando com o Uber, com a Amazon, as empresas digitais, né? Então nós iniciamos uma jornada longa de transformação digital visando a prestação de serviço. Então nós visitamos aí várias iniciativas do mundo inteiro. Stanford é bom na formação docente, Harvard é bom em PBL, que é ensino baseado em problema. Tem várias outras iniciativas e nós fomos vendo aquilo, bebendo nessas fontes e trouxemos para o Brasil. Iniciamos o nosso projeto, avançamos aí na transformação da educação também. Então, repara, Dani, três movimentos concomitantes de investimentos, né? Prestação de serviço educacional com a transformação digital, com o que a gente chama de J2A, Jornada do Aluno Ânima, né? A educação em si, com o nosso E2A, e o nosso currículo por competências, que vem cada vez mais gerando valor na vida dos nossos estudantes, aí nas suas escolhas, e na sua relação com o mundo profissional, etc. E também aí a educação híbrida, tá? São essas as avenidas de investimento da transformação digital da Ânima. A jornada de transformação digital da Ânima incluiu uma reestruturação da equipe de tecnologia no que a gente chama de squads, que são mini grupos focados em áreas diferentes. Isso ficou mais produtivo para trazer aplicativos novos, no dia a dia? Como é que foi essa transformação de tech? Mas nós tínhamos um DTI, Departamento de Tecnologia da Informação, lá em Belo Horizonte, com mais de 300 programadores e programadoras aí fazendo programação, respondendo aí ao gerente de TI, como uma indústria, como uma indústria. Então entrava o pedido da Dani lá na indústria, entrava na linha de produção e sabe Deus que hora saía, quando saía. E aí nós fizemos o movimento de explodir esse bunker, né? Explodir esse departamento. Os programadores e as programadoras foram para as unidades de negócio, nos squads, né? Eu lembro que eu queria ter 10 squads na época, minha meta ambiciosa era 10 squads. Nós estamos com 25 squads, né? Eu acho que em breve as empresas não terão mais organogramas tradicionais, será tudo por squad, né? E os programadores foram, então, e as programadoras foram para a unidade de negócio, para atender aquela dor imediata do estudante ali e respondendo para quem é do negócio, não para o gerente de TI. E através de tecnologia e metodologia ágil, tentativa e erro, né, fazer prototipagem, essa é a mudança cultural que a gente está falando aqui, né? O que mais se destacou em novas aplicações,
nos últimos meses aí do grupo? Para você ter uma ideia, uma sexta-feira, 13 de março de 2020, o nosso primeiro campus, e por sinal naquela época o maior campus, que é o campus da Universidade de São Judas na Moca, teve o protocolo de Covid. E nessa sexta-feira à tarde nós começamos o movimento de colocar os nossos estudantes em casa. Em 5 dias, nós colocamos, naquela época, 145 mil estudantes para estudar em casa. Isso aí foi fruto de uma escolha há 4 anos de investimento em aplicativos, em softwares, em capacitação de professores e professoras. Tudo isso gerou essa possibilidade dessa migração com qualidade. Nós até então vínhamos testando, fazendo um MVP, que é um modelo de prototipagem, né? Porque a gente achava que um dia teríamos aí um vestibular por celular ou por aplicativo. Aí fazíamos com 50 alunos, com 100 alunos, corrigia, acertava. Veio a pandemia, nós simplesmente passamos em algumas horas todos os nossos processos seletivos vestibulares para aplicativo e tablet. E fizemos o primeiro vestibular de medicina via celular do Brasil. Como é que é o relacionamento de vocês com startups? Ele vai mais para o lado de uma aquisição? Ela é tratada como um fornecedor, parceiro? Nós temos um apetite por disrupção, né? A nossa ideia é que a gente, a Ânima, o ecossistema Ânima, vai pertencer aí ao grupo dos líderes digitais, né? Isso aí passa por investimentos em startups, passa por fomentar aí a cultura empreendedora, a cultura de startups, não só como uma universidade, ao formar estudantes que têm isso no seu processo formativo, durante a sua formação. Então, o ecossistema oferece isso ao nosso estudante, né? Oferecem aí hackathons, oferece aí o Ânima Nest, oferece incubação, tudo isso faz parte aí da nossa proposta de valor aí, dentro do nosso ecossistema. Paralelamente a isso, nós também temos aí uma área que analisa principalmente edtechs, né, e startups de recursos humanos, as também chamadas R-edtechs, né? Então a gente tem investido, e aí cada caso é um caso, ou a gente investe e traz para dentro do ecossistema, ou a gente investe e fica sócio, ou a gente compra, depende de cada caso, mas temos feito bastante investimentos. Temos um comitê de lifelong learning que nos ajuda aí a fazer essas seleções. Temos um espaço físico, que é o Learning Village, onde essas edtechs ficam presentes lá e a gente faz aí a gestação delas. Então, tem tudo, tudo isso, toda uma parte da nossa estratégia, tá? Importante. Com a compra da Laureate, a Ânima volta a atuar num segmento de cursos 100% online, né? Não só o ensino híbrido. Como vocês estão preparados para integrar esses cursos digitais no portfólio da Ânima? E o que vocês estão pensando em trazer para esse 100% digital? Porque imagino que não é todo tipo de conteúdo que se encaixe num ensino 100% remoto, né? Hoje, aí com a aquisição da Laureate, nós teremos aí 345 mil estudantes com um currículo baseado em competências, um currículo digital, né? Então, eu não conheço nenhum grupo no mundo que tenha esse tamanho, essa escala por competências. Com a Laureate, a chegada da Laureate Brasil, a Laureate tem uma experiência muito grande de uma iniciativa que eles chamam de Go Digital, né? Que é um EAD com a penetração aí nacional, com mais de 500 polos, usando as várias marcas deles. E nós estamos agora, que o CADE aprovou, nós estamos conseguindo ter acesso a essa iniciativa e vamos aprender com ela. Eu acho que vamos aprender muito com ela, porque ela é uma iniciativa grande, tem aí dezenas de milhares de alunos, e a tese é essa, que há um mercado para você oferecer qualidade dentro de uma proposta mais acessível. Marcelo, qual é o futuro do ensino na sala de aula com tecnologia? Aliás, esse futuro é na sala de aula? Eu acho que os alunos vão poder acessar de casa, acessar do ônibus, acessar do metrô, acessar os laboratórios virtuais. E vai ser muito fluido essa questão entre o físico, o tecnológico. E as coisas vão cada vez mais se direcionarem para esse tipo de abordagem. Eu, pessoalmente, também acho que a tecnologia vai ser cada vez mais humana, né? É o humano que vai fazer a diferença cada vez mais. Você tem uma ideia, a gente percebeu que com 2 semanas de pandemia,
os nossos jovens, nossos professores, professoras, funcionários, funcionárias, estavam precisando de apoio à saúde mental. Estavam em casa, desesperados, com incerteza, com medo, com pânico. Nós começamos a oferecer, através da tecnologia, meditação, yoga, aulas de Aikido, atendimento telemedicina, atendimento psiquiátrico, tudo isso para a tecnologia. E estamos assim até hoje, atendemos dezenas de milhares de estudantes, apoiamos milhares de estudantes com expansão de consciência. Isso é a tecnologia a serviço do bem, a serviço do ser humano e a serviço de uma vida melhor para a gente. Não necessariamente a tecnologia vem fazer a educação ser mais barata e ser ruim. Pelo contrário, ela pode ser mais acessível e pode ser melhor. E pode ser mais, com certeza, vai ser mais humana. Marcelo, obrigada por participar aqui do Liderança Digital e compartilhar a sua visão com a gente. Eu que te agradeço, parabéns pelo trabalho. É um excelente canal, é uma referência aí de um assunto tão importante para o nosso país.